Olá, colegas, eu sou o Dr. Luiz Roberto Godolfin e estou aqui hoje para conversar com vocês a respeito desse instrumento, o MR Advance, que tem sido um instrumento de uso bastante importante no tratamento do ronco e apneia do sono, na determinação e no registro do avanço mandibular, mas que eu tenho visto que tem tido outras aplicações na clínica odontológica, como por exemplo o registro de mordida para as placas miorrelaxantes, que é o que eu vou trazer hoje para vocês. Então, nós vamos utilizar o MR Advance para fazer o registro para uma placa miorrelaxante. O MR Advance é um instrumento que utiliza esses garfinhos de mordida, né, que tem 3 espessuras diferentes, onde se vai escolher aquele que vai ficar mais adequado à espessura da placa que você quer colocar, se mais baixa, pequena, com pouca espessura de acrílico, ou mais alta, com mais espessura de acrílico, né? Inicialmente, a gente precisa, para conseguir fazer esse registro, regular essa distância aqui que corresponde ao incisivo inferior. Então, aqui eu vou inicialmente fazer num manequim para que vocês possam entender. A gente vai encaixar essa aletazinha aqui no incisivo e regula essa distância, certo? E aí prende com o parafusinho que está aqui embaixo, né? Feito isso, tendo o registro acertado, nós vamos escolher o garfinho que a gente vai utilizar de acordo com a espessura que eu quero dar na minha placa, se mais fina ou mais grossa, e vou encaixar o garfinho aqui para que fique, né, o encaixe do incisivo superior e o encaixe do incisivo inferior, certo? E a partir daí nós vamos para o paciente para fazer esse registro. Então, para a gente fazer o registro para placas miorrelaxantes, é mais simples do que a gente fazer o registro para os aparelhos de ronco e apneia do sono, pois a gente não tem necessidade de saber a extensão do movimento mandibular. Então, inicialmente, a gente vai simplesmente ajustar o incisivo inferior. Então, vou mostrar aqui na boca. Então, nós vamos encaixar o instrumento ali, apoiar e acertar a espessura aqui. E travar com o parafuso na parte inferior. Feito isso, nós vamos selecionar o garfinho que ficou mais adequado para esse paciente. No caso, eu vou usar um garfinho menor, que vai dar menor espessura, né? E vou encaixar aqui no instrumento e levar novamente na boca do paciente. Então, com o garfinho colocado, solta, fecha a boca. Nós vamos fechar a boca do paciente e ajustar a posição mandibular que a gente deseja para a montagem dessa placa. Então, determina a posição de relação cêntrica, onde você achar que fica melhor. Feito isso, nós vamos travar o garfinho no parafuso de cima e pronto. Aqui está registrada a posição mandibular em que vai ser montada essa placa. Então, com o instrumento regulado, já acertado para a posição que eu quero montar a minha placa, eu vou agora colocar a cera, que eu vou utilizar uma placa de cera 7, que no caso eu estou usando uma sem corante, então quem quiser usar a vermelha pode usar a vermelha, né? Dividida em duas, onde então eu vou aquecer na água quente, aqui no caso, pode ser na lamparina também, e vou dobrar ela ao meio, depois novamente ao meio, e aí vou encaixar aqui de dentro para fora no garfinho. Mesma coisa do outro lado, dobra ao meio uma vez, ao meio uma segunda vez, e aí encaixa no garfinho de dentro para fora, e aí então vamos levar na boca do paciente, que agora quando for fechar a boca, ele vai ser obrigado a encaixar a mandíbula no garfinho, e aí então o registro sai exatamente na posição que eu havia determinado. Com isso pronto, é só enviar o garfinho com o registro dos dois lados, em cima e embaixo,
junto com os modelos para o laboratório para que a placa seja confeccionada. Então isso vem a facilitar o nosso dia a dia. Ok? Até mais!